Eu me chamo José Pereira dos Santos, nascido, conhecido por Pereira, nascido em Itajubá em 28/7/76. Na cidade mineira de Itajubá. Entrei para São José dos Campos com a minha família, eu e a minha família, minha esposa, em 1º de janeiro de 1958. Procurar trabalho. Eu já vim para cá com 8 filhos. Sou funcionário público aposentado da prefeitura. Na prefeitura eu comecei em 23 de fevereiro de 59. Meu primeiro emprego foi na Cerâmica Vaz. Depois houve uma campanha política do seu Veloso. Na época era nomeado. Depois, na campanha política, para a eleição, eu como presidente do clube da cerâmica, chamado Clubinho, eu fiz a campanha dele e ele, depois de que ganhou a eleição, ele me chamou em fevereiro para a prefeitura. Na Cerâmica Vaz eu era almoxarife e fui para a prefeitura como almoxarife também. Na Cerâmica Vaz, trabalhei junto com o Fernando Vaz, com o Leopoldo, mas a fábrica era do pai dele e do seu Mário, pai do Leopoldo e do seu Mário. E tinha outros colegas também do mesmo nível de trabalho, como eu chamava Teodoro Monteiro, não me lembro o nome dele agora. E outros colegas que eu não lembro o nome, faz muito tempo, né? Na prefeitura eu entrei como almoxarife no então pavilhão de higiene, isso mesmo. Foi feito como uma lavanderia, né? Bom, funcionava com as máquinas que tinha e os hospitais mandavam para lá. E o pavilhão era mantido pela prefeitura. Aí eu só peguei de lá para cá, mas já não era mais pavilhão. Já era um antigo pavilhão que servia de um depósito da prefeitura com a administração do DSO. Depois do Veloso veio, ele foi nomeado, ele foi prefeito nomeado, depois foi eleito. Aí depois veio o Marcondes, depois o Sobral, o Edinardo, e depois do Edinardo, peraí, eu não estou lembrando, depois do Edinardo, veio o Robson, depois do Edinardo veio o Robson, o Bevilacqua, e no período do Bevilacqua ficou José Luiz de Almeida como vice-prefeito, foi quando entregou a sede lá perto do Jum para o Grupo Nova Era. O Veloso era muito urbanista, ele trabalhava muito nos jardins no centro da cidade. Então, nessa época eu conheci o senhor, eu trabalhei com Romeu Claus, quando entrei para lá. Lá era, na época, o DSO, tendo como diretor o seu Romeu Claus. Nesse departamento, eu conheci o seu professor Gutrich, estava ligado com o seu Veloso, montando a Escola de Belas Artes em São José dos Campos. Então, nessa época, eu tinha sido nomeado como encarregado de setor no dia 23 de 2 de 59. De lá, o senhor tinha o outro também, o senhor Gregório, o paisagista, encarregado de todos os jardins da cidade. São José estava começando a desenvolver, saindo daquela fase
de cidade sanatório, né, cidade climatérica, para uma cidade mais comercial, e aí começou a dar abertura para os polos industriais. Mas na época que nós chegamos aqui, havia ainda muito mato. Para ligar no centro da cidade com a Rui Barbosa, com Santana, tinha a Tecelagem Paraíba, a Cerâmica Vaz, poucas casas ainda ali, ligando o bairro na cidade. E como, quando eu fui empregado da Cerâmica Vaz, com 6 meses, eu fui presidente do clubinho. Dali eu conheci o clube da Tecelagem Paraíba, o clube da Rodia, da Rodosaca, que chamava. E nós, numa vivência noturna, assim, modesta, mas permanente, né? Então, a gente conheceu muita gente, mas não tinha muita saída para os bairros, porque era mais plantação de eucalipto, muito mato, muita macega, e não dava ainda para a gente conhecer muita gente. Depois, no tempo do Marcondes, eu fui nomeado administrador do mercado. Administrador do mercado municipal. E lá eu fui substituir o senhor Daniel, Pedro Daniel, que foi o então administrador. O mercado foi construído em 1921. Até agora é a mesma coisa, com pequenas reformas, só para manutenção, né? Mas é o mesmo mercadão antigo. A prefeitura era, naquela época, aqui na Rua 15, na esquina da Sebastião Húmer. Eu era administrador do mercado. Depois o Marcondes criou a feira, eu passei a acumular função de administrador do mercado e administrador da feira. Depois, quando a feira aumentou muito, precisou arranjar novos auxiliares, mas mesmo assim eu continuei ainda uns 2 ou 3 anos acompanhando o desenvolvimento da feira. Para criar a feira em São José dos Campos, foi preciso o Dr. Marcondes mandar caminhão buscar gente em Guarulhos, São Paulo, para começar os primeiros negócios na feira. Os mais antigos que eu conheci no mercado foi o seu Marques, com um banco de frutas e cerâmica. Um compartimento onde tinha uma seção de frutas e uma seção de cerâmica. O Pascoaleta e Maia, louças e cerâmica e utensílios domésticos. Também um compartimento. O Eliseu Baruel tinha um compartimento de venda de fumo. O seu Kiko e Dona Aurora, na banca de frutas e verdura. Vendia também abacaxi, mas só inteiro. O Constâncio, um dos mais antigos, que é pai do vereador Jair Pintos, ele tinha uma banca de fruta e verdura e vendia muito abacaxi picado. Tem gente que saiu de longe para vir chupar abacaxi na banca dele. Era um colosso, mas ele era meio desorganizado. Ele espalhava o abacaxi pelo chão, dava aquele montão de abacaxi, dava o que fazer para a gente da administração botar a casa dele em ordem. Mas não tinha briga, não. E durante os 20 anos que eu fui administrador do mercado, eu não fiz nenhum inimigo. Cumpri o meu dever sem prejudicar ninguém e sem criar nenhum inimigo. E dentro do mercado, em 82, quando eu despedi do mercado, para que eu tinha sido colocado à disposição do Grupo Nova Era, lá perto do Jumbo, na Praça Deodato Ramos, 67, lá perto do Jumbo. E aí eu fui colocado, então, em 82, colocado à disposição do grupo. E nessa ocasião, em 82, o José Luiz de Almeida, que
estava substituindo o prefeito, que era vice-prefeito, ou como presidente da Câmara, ele foi, assumiu a prefeitura. Foi uma jogada política aí que eu não entrei no mérito da questão. Então eu despedi do mercado e recebi um cartão de prata, muito bonito, muito grande. O Jairo Pinto fez discurso e em 82 mesmo, lá na Praça Deodato Ramos, na sede do Grupo Nova Era, nós recebemos a chave do então prefeito, José Luiz de Almeida, com banda de música, com reportagem de jornal e com o nosso chorinho, que o Grupo Nova Era já tinha um chorinho, um chorinho formado por nós. Então foi com música, banda de música também, do Cocente foi tocar para nós. E em 85 eu aposentei pela prefeitura, mas estava no exercício da presidência do Grupo Nova Era. O Grupo Nova Era foi fundado em 28 de agosto de 76, por 13 elementos, que eu não tenho o nome deles agora aqui, mas eu fui convidado pelo Pedro Maldo Rocha e o Dino. O Dino foi um dos fundadores, o maior amante do Grupo Nova Era. Foi ele que idealizou, junto com mais 13 colegas, e formaram o grupo. Aí eu, convidado pelo Pedro Maldo Rocha, o Pedrinho da farmácia, eu fui, comecei a frequentar, 6 meses depois que já existia a fundação do grupo. De modo que, dali para frente, eu dirigi o grupo 2 anos como coordenador, e depois, criado o estatuto, me recebi da sede, nós passamos a fazer eleições. Então eu completei com isso tudo até a minha aposentadoria, ou melhor, até 89, quando eu passei o grupo, em 12 anos de gestão. A filosofia do grupo era apresentar para os seus sócios recreação, lazer, cultura, esporte e turismo. Era o objetivo. 5 itens que nós fazíamos muita questão de cumprir. E com isso nós fomos muito bem sucedidos, porque conseguimos atingir todos os nossos objetivos. Fora disso, quer dizer, dentro dessa programação, tinha, como continua até hoje, reunião nas terças-feiras, às 20 horas, às 20 horas, não, às 13 horas, no SESC. No meu tempo, tinha reunião na sede às 20 horas, reunião da diretoria executiva, às 20 horas. E na terça-feira, como eu disse, a reunião no SESC, às 13 horas. Também, ali era a reunião informativa, recreativa e cultural. Eu peguei o grupo completando comigo e a minha senhora, 17 pessoas. E entreguei em 1989 com 1.680 sócios. É muito trabalhoso, mas foi gratificante, porque durante esse tempo todo, sem ter feito nenhum inimigo, nós fizemos tudo o que pretendíamos. Depois eu não candidatei mais, porque eu achei que estava na hora de outros elementos, outras pessoas, como nós temos no meio do grupo até hoje. Temos advogado, temos médico, temos dentista, temos oficiais do Exército reformado, major, capitão. E eu achei por bem não me candidatar mais, para dar oportunidade a outra pessoa e dar oportunidade para que eu descansasse também um pouco. Os meios que a gente usava pela prefeitura eram os jantares dançantes que o seu Veloso proporcionava. Quer dizer, ele encabeçava e nós financiávamos. Cada um pagava o seu e nós fazíamos uma vez por mês os jantares. Era simplesmente criado como um jantar. Era no asilo, juntava um grande número de funcionários, no primeiro escalão, no segundo, e aqueles que quisessem participar, sem discriminação de função, cor ou raça, desde que fosse funcionário, podia participar.
E geralmente acabava numa brincadeirinha dançante, né? Porque a turma tem o micróbio do sangue, do samba no sangue, né? Não deixa parar sem dançar um pouco. Um certo senhor foi criar caso, briga, discussão, lá na sessão de frangos, de frango vivo, no mercado municipal. Então, no auge da discussão, um dos frangueiros, que era chamado, né, pegou um frango e matou o frango, batendo na costa do adversário, né? Ele passou uns 3 dias sem fala. Quer dizer, é pitoresco até um certo ponto, né? Mas para quem levou a frangada na costa, não foi pitoresco, né? Era um comércio relativamente bom em relação a outras cidades vizinhas, né? Era um comércio que tinha uma tendência muito grande para ter um progresso logo, imediato, como de fato aconteceu. O próprio Seu Veloso criou os polos industriais e facilitou a entrada de indústrias. E depois os outros prefeitos continuaram, oferecendo oportunidade, vantagem para quem vinha para São José montar indústria. E pelo menos doando o terreno por um determinado tempo, né? O comodato ou outros contratos, como tem até hoje as lojas americanas. É no terreno da prefeitura, é sob comodato. O Jumbo, falavam que havia concurso, mas eu não me lembro de nenhum caso de ter acontecido, porque eu entrei nomeado sem concurso. E outros da mesma época, como a Ed e outros colegas da mesma ocasião. Nós não fizemos concurso, entramos por nomeação direta do prefeito. Quando eu entrei, devia ter umas 1.500 a 2.000 pessoas. Existia o Machadinho, açougueiro, era... Tenho a impressão que era quase da fundação do mercado, porque ele era muito antigo e eu não entrei em detalhes com ele. Só sei que ele era um dos mais antigos. Tinha o Oscar Pedrosa, que era cerealista. O José Frige, que era chamado José Frige, era conhecido por Nhozé, cerealista. Ele foi o maior dançarino de São José dos Campos. Era chamado como Pé de Valsa. Mas ele dançava muito e muito bem. Tinha o Clube Santaninha. E na época, eu como presidente do Clube da Cerâmica, que era chamado Clubinho, já fazia contato com outros clubes para jogos de futebol. E de outro lado, pelas brincadeiras dançantes, que nós gostávamos muito. Então, depois de cada partida de futebol, nós reuníamos na sede do clube que tinha ganho e fazíamos a brincadeira dançante. Então, tinha o Santaninha, tinha o Rodozá, o clube da Tecelagem, a Associação Esportiva São José, o Esporte Clube São José, do qual eu fui secretário, no tempo do Mário Ottoboni, como presidente. E eu fui sócio do Clube Santa Rita também, do Esporte Clube São José, frequentando inclusive Santa Rita. Olha, a única coisa que eu posso dizer para você, que eu sou mineiro de Itajubá, conforme eu já disse, tentei 4 vezes a minha vida em Itajubá, não consegui apoio, tentei diversas vezes, umas 3 ou 4 vezes também, na terra natal da minha senhora, da dona Cida, e não consegui, porque diz que Santa Terra não faz milagre. Então, tanto eu na minha terra como ela na dela, não fizemos o milagre desejado. E vindo com todo o aperto que estávamos, viemos para São José. E foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida, foi ter vindo para São José. Eu já vim com 8 filhos,
A minha filha caçula, Fátima, nasceu aqui quando eu estava trabalhando ainda na cerâmica. Eu acho que o que eu tenho a dizer é que a custa de muito trabalho, de muita luta, nós conseguimos um lugar na cidade de São José dos Campos, da qual eu sou cidadão joseense, que a Câmara me otorgou o título de cidadão joseense pelos bons trabalhos prestados à comunidade por intermédio do Grupo Nova Era. De modo que um reconhecimento que muito me agradou, que muito me gratificou, e eu sou penhorado até hoje por isso aí. Quem me ofereceu o título foi o então vereador, o Biruel.